Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. Novamente, cá estamos aqui com Roblox no canal. E como convidado, eu tenho Pedro DBR oficial PVP das galáxias do OP. Jack Sparrow. OP. OP. Pronto. Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Pedro BR, oficial OP, tudo bom? Ó, opa. E Pedrinho, se a galera gosta de Roblox, o que eles têm que fazer aqui no vídeo, Pedrinho? Deixar o like favorito, compartilhar nas redes sociais, Twitter, Facebook e tudo mais. Não esquece do like e compartilhar nas redes sociais, Twitter, Facebook e tudo mais. Então, galera, deixa aquele gostei boladão aqui no vídeo. E se você não conhece o canal do Pedro, dá uma passadinha lá que ele tá aqui embaixo na descrição, junto com o canal de toda a família. Então, Pedrinho, já vamos aqui, ó, daquele jeito. Pode entrar mesmo no. Ah, tá. Só que não podia Galera, entrar. nós estamos escapando do McDonald's, tá? Sério? É, Pedrinho, o negócio aqui é brabo, é brabo. Ai, ai. Calma. Spawn, tá. Nossa, Não pode ai. errar? Ai. Eu acho, não sei, cadê os spawn? Ah, tá, o spawn aqui. O spawn aqui, achei já. Não, Errado sem cadê querer. o checkpoint? É todos esses bagulhos assim, meio que reto, sabe? Ah, tá, só passar em cima? Não precisa, Cê é doido, tipo. cachoeira. O Pera bloco aí. inteiro já é um spawn. Ai! Chugground, everybody did it little to Mano, sabe o que eu none. acho impressionante? Porque demora pra caramba pra voltar, velho. Fica parado aí, volta logo. Está onde? Eu morri, velho, de novo. Aí Ô, pronto, tô Pedro. aqui. É só subir esse bagulho? Ai, morri, é só subir. Aí, ó, quanto tempo demora pra você voltar? Fica vendo. Ah, cuidado, Pedro, cuidado. Morreu? Não, tô vivo, tô vivo. Você passou? Quase. Passei, você spawn. Então, o que tem que fazer nesse? Só ir descendo? Isso, é só ir descendo. Chegando, Pocão. Não, morri no último! Ai! Ih, tô rushado, Pocão. Trouxe lei. Não, Pedrinho, não mata não. Deixa um hambúrguer. Hambúrguer. Coca-Cola. Fritas. Hambúrguer. Ah, hambúrguer. Hambúrguer. O nome é Pocão? Olha lá. É hambúrguer. Vou tomar coca. Eu tô chegando, Pocão. Ah, moleque! Peraí. Tô subindo. Tô subindo. Ai! Aqui, eu acho. Pocão! Espera aí, deixa Tá me trollando aí, mano. Olha aqui. Tá Opa. me trollando. Opa. Opa. Aí, consegui. Agora, o que eu tenho que fazer? Aí! Eu pensei que eu. O que que eu tenho que fazer? Não sei. O Pedro, quê? você já passou por aqui. Já. Ah, Ah, não posso pular no vermelho. tá. Onde você tá, Pocão? Ah, Pedro. tô te vendo, tô te vendo. Eu tô aqui no McLanche Feliz. Cadê Hã? tu? Não pode tocar no McLanche Feliz, senão tu morre? Você tá me trolando aí, mano. Que é isso aqui? É uns machadão, velho. É, cuidado, os machadão tem. Ah, cortou minha cabeça. Pocão, isso é difícil aqui, Pocão, vou chorar. Espera. Oba. Que isso, véi? Eu tô Oba. morrendo automaticamente. Ai, Pocão, tô me trollando. Aí, na moral, Opa. tô ficando muito triste. Ai. Pera, Pedro, pera, Pedro, Pedro, para. Aê! Bah, não, tão trollando aqui. Não! Eu tenho que Aí, pisar em ouviu? qual cor ali? É, então. Esse daí eu não sei, eu nem lembro, velho. Eu fui reto pra um lugar. E aí, qual que é? Não, Ah, não pode ir pera. no laranja, então, acho. É, acho que não pode pisar no laranja, família. Então, Olha, é. Ah, Pocão! Orange Kill, tá. Pocão, como que passa desse McLanche? Eu bato no McLanche, eu morro. Pera aí. Não. Calma. Não, eles estão brincando. Ele tá brincando isso. Olha o McLanche morrendo. Fica vendo. Passou? Eu tô Passei. bugado. Eu tô bugado. Ê, Pedro! Ah, morri pro ketchup de lava! Não! Ai, meu Tô bugado no coração! McLanche. Pera. Morri. Ai, não! Doeu de novo! Ai, Pocão, Ai! tô trollando muito hard aqui, mano. De overdial. Por quê? Alô? Você passou, Pedro? Não, passei não. E aí, Pocão, Aê, aê. tudo Pedro, certo? como chama seus gatinhos, Pedro? Morri. É, Sofia e Goiaba. Goiaba. Sério, você colocou o nome de Goiaba no gato, Não, velho? velho, tu sabe que não é, velho. Tô trollando. Ah, mano! Caraca! Não, tá. Mano, o negócio tá pegando fogo aqui, como que Aí, passa? Pocão, esse barulho tá me trollando, entendeu? Tá me trollando, eu tô ficando muito bravo, mano. Aí, Pocão, tudo bom?
Mano! Eu tô pulando no fogo, mano! Eu nunca vi esse obstáculo no Roblox! Pra quando tudo certo. Mas pode passar nisso ou não? Nesse fogo? Pode. Porra, mas é muito escuro, não dá pra ver nada. Tem que virar na câmera, Pedro. Aham. Uhum. Ai, tão trolando aí, Pocão. Tô ficando muito chateado. Ai, calma. Mano, tem que fazer isso o tempo todo. É, fogo chato. Tem que virar na câmera, Não, Pocão, muito difícil. Você morreu? É muito difícil, velho. Aqui não dá pra enxergar direito, tem que ficar olhando pra baixo. Passou? Pera. Passei, moleque! Terminou? Ai, eu caí do outro lado! Não, Jesus! Não, fala que... Ah, tá. Ainda bem que eu voltei aqui. Você passou, Pedro? Não passei não. Mas daí eu acho que é outra pessoa que você tá vendo. É, com certeza, né? Certo. Olhão. Olha o que você fez comigo. Eu grudei no teto. Não, que eu caí na frestinha. Ah, mentira. Mentira que eu caí na frestinha, velho. Caí na frestinha. Ai, eu passei no Oro Rings. Não! Ai. Vou dar o grito da garça aqui, mano. Como que faz esse Onion Rings? Só vir assim? Isso me atrapalha mesmo. E aí, pra com tudo isso, certo? Homem é Pedro. Cor de rosa no McDonald's? Não tem esse negócio de cor de rosa. Tem sim, é o Explosão Chacabum Dança do Verão. Ah, tá. O labirinto dos três universos? Acho que não pode relar na parede, hein? Pode sim. Is do Wii. Cadê, achei. Mano? É ali. Pode ir lá. Como você sabe, Pedro? Eu não sei, velho. Tô seguindo aqui qualquer... Tá vindo junto comigo? Eu tô, mano. Que eu tô pensando que você sabe. Ai, tá diminuindo aí, foi. Eu fiquei em pé, velho. Ele só morre, mano. Eu morri umas mil vezes, tô falando pra você. Ai, vazei, Pedrinho. Passou? Mano, eu sou o primeiro do mapa, velho. Ai, você fez eu voar pra longe. Ai, eu parei. Não. E aí, Pocão, tudo certo? Dá o grito da garça, Pedro. Dá o grito da garça. Sério? Mentira. Não. Aí, eu tô rushado. Você passou? Eu tô rushado ali, ó. Já tô indo pra Austrália. Porra, Pedro. Isso daí é traíra, hein? Não, eu vou te esperar aqui, ó. Trairagem. Vem, Pocão, eu tô te esperando aqui, seu bolhão é super. Tô indo. Aí tu erra. Não vai errar o último, velho. Errou nada. Moleque. Ah, tô acionando no azul, amarelo. Só que é pro vermelho. O que seria isso daqui no McDonald's? É a batata frita com cheddar e bacon. Mentira. Ah, meu Deus, eu caí reto, velho. Lógico, você tentou pular a vara lá do outro lado, não vale. Não pulei não, eu só passei reto mesmo. Eu fui indo todo louco. Aí, Spawn. Ei, queria te falar, Spawn, que é amanhã? Oi, hã? É amanhã. Vai ter o McDonald's Mac, de graça? Ai, é amanhã, isso. Ufa, passei. Terminou? Boa, Pocão. Agora, nice. Pedro, eu vou esperar você aqui, porque vai ser uma vez de cada um, mano. O que é isso? Ah, tá, eu tô chegando, calma. Eu tô caindo toda hora aqui só pra... Vou esperar o Pedrinho, que aqui vai ser uma vez de cada um. E não tem fim esse mapa, não? Pocão. Oi. Posso ir primeiro? Vai. Mentira que eu acertei. Reto de novo. Mentira. Reto de novo. Ai, também não. Pera aí. Eu acertei dois, Pocão. Eu acerto o outro aí. Pocão, já deixou o like no vídeo hoje? Ah, já deixei aquele gostei, né? Aí sim, aí eu fico feliz, na moral, tipo uma super balhada. Quem que é esse daqui? E? Mano, como que passa isso? É só pular. O que é? Só pra ir pulando? Ai, é, Pocão? Não, só anda. Ah. Como que faz esse? Tem que pular no vermelho? Que é esse Morph Magic? Deixa eu clicar aqui. É pra pular no vermelho, Pocão? Mano, que legal, não sabia disso. O quê? Vem rápido, Pocão. Vem cá, a gente tá... Falta só mais uns 3 milhões de lugares. Go. Tá vindo? Pedro. Não acredito, mano. Que? Não acredito, mano. Pera. Não, pera, você tem que... Ah, eu tava vestido de pintinho, mano. Pintinho Pio? É só clicar no botãozinho do lado, Morph. Tá vendo? Ah, eu tô vendo. Pode apertar mesmo? Pode, você vira um bichinho. Vou virar um pintinho, mano. Vou virar um pintinho. Cadê você? Olha eu aqui. Olha lá, o Pedro Pintinho. O meu é legalzinho que o pintinho fica de touca.
Ah, é porque você é o Pocão, né, mano? Ah, eu sou Spock Reverso! Eu? Morri? Lógico! Não, eu tô rushado, tá? Lógico. Terminei. Que eu morri. Terminei o mapa, tá? Sério? Ah, não, mano, não acredito, não acredito. Não, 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 não. Para, ah, mano, eu caí no amarelo. Eu achei que era amarelo que tinha que pular. Aí, trollagem absurda, mano. Tipo, muito absurda, entendeu? Aqui. E, Pocão? Aqui. Aqui. Vem, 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 tô te esperando. Eu vou chegar. Ah, mano, na moral, levei um tapão, não gostei. Eu vou te esperar aqui, meu. Tô vamos indo, juntinho? Tô indo, tô indo. E, Pocão, eu acredito você. Eu sei que essas bolinhas verdes aqui, porque não tem bolinha verde. Ervilha. Ervilha no Big Mac. Sim, no Big Mac. Não tem, não. Tu quer trollar, mano. Já montei lanche do McDonald's, respeito o pai, mano. Sério? Eu já fui, garoto McDonald's, já. Ah, achava que você já fez, tipo, no... Que nem Subway. Não, que seria muito da hora, né? O McDonald's Subway. Mac Subway. Tô chegando, Pocão. Nossa, Pocão, que é isso? Você tá um deus aí, pulando. Tô rushado, mano. Tô rushado, moleque. Ai, Pocão, acho que eu vou cair. Eu tô com tanto medo. Pai, Pocão, tô com tanto medo. Eu vou morrer. Ai, morri. Não, morri não. A gente voltou pro spawn. Daí eu spawn de novo. Voltou pro mesmo lugar. Você é louco? Sim, ó. Ai, não, não acredito, mano. Eu tava indo diretão. Retaço. Poderoso. Como você tá aqui já, mano? Onde? Junto comigo, mano. Eu fui rushadão. Opa, opa, ó só. Ai, que só Pocão. De brano, só de brano. Vou passar o. Ah, isso daqui é ketchup, ó. Ketchup e mostarda. Ketchup. Aqui. Odeio esse. Ui, cheguei. Vai, vai, vai. Aê, moleque. Esse daqui? Também não sei o que é esse, não. Descer aqui, só pra descer mesmo? Vem, Pocão, segue comigo. Só aparecer? É só aparecer, Pedro. Ah, eu poderia pular direto ali, ó. O que tem aqui embaixo, que eu não tô vendo? Não sei o que tem aí. Tô... Meu Deus, tá muito longe ainda, Pocão. O Ronald McRonald ali, na frente. Ronald Mc o quê? McRonald. Ih, Pocão. Ah, Pocão. Pedrinho, vai, só vai, mano, só vai. Ah, é um dos cantos. Não dá pra ver porque se você... Ah! Boa. Chutou e acertou. Nice. Agora... Oba. Nossa, Pocão, tá jogando demais. Oba. Nossa, Pocão, jogou demais. Não, esse daqui, ó, tem uns bagulho invisível. Cuidado. Vai andando devagar. E por lado. Esse daí deve ser invisível. A gente tem que voar agora. Boa. Você tá enganando. Vai cagar. Tô andando devagar aqui pensando que aqui eu tá... Ah, Eu te translei ao vivasso. Pô, você sabe que ainda vai demorar absurdo, né? Vai nada, mano. Rapidão aqui, ó. Paranauê, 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 Paranauê. Pô, eu tô junto com você porque eu te amo, sabia? Com certeza. Ai, meu Deus, isso daqui é o quê? É a picanha? Não tem picanha no McDonald's, não. Se tem uma coisa que não tem no McDonald's, é picanha. É, é lombriga, né, mano? Oi? E quis doer. Tô chegando aí, uma coisa tá ruxada aí, mano. Mas eu vou deixar você passar aí, porque eu posso te empurrar. É, se você me empurrar, eu vou ficar um pouquinho. Nossa, vai ficar um pouquinho, né? O modo aquisito. Nossa, não faz isso. É feio demais fazer isso, Pocão. Você sabe, né? É feio. Muito feio. É muito feio. Nossa, Pocão, o que é isso? É ninja agora? Caraca, que pulo mortal foi. O que você fez? Mano, simplesmente pulei no vago. Pulou no vermelho, não é? Nesse vermelho. Pulei no vazio mesmo. Sério? Do universo? Caraca, não! Porra, me espera, por favor. Amigo! Calma. Amigo, espera eu, amigo. Ui. Ai. Nossa, tá me dando medo esse mapa, Pocão. Sabe que eu, tipo, vou ter pesadelo por causa desse mapa, que, né? Que. Ai. Não! Alô? Ali, aquelas árvores do Minecraft ali na frente, tá vendo? Nossa, Pocão, olha onde que eu tô, onde você tá, velho. Você rushou muito hard, velho. Ah, moleque, que nós ruxa. Esqueceu, eu sou parkoureiro no Roblox, porque no Minecraft. Pocão, você já deixou o like? Já deixou o gostei, você. Ah, mano, eu juro que eu não pulei no amarelo, véi. Ah, mano, eu tô... Olha, essa é a árvore do Minecraft aí, ó. Com certeza. É mesmo? Ah, não, de novo. Alô? Ele tá chateado, Pedro. Pocão, você sabe que ainda falta muita coisa, né? Deixa eu ver. Tem que dar a volta na direita de novo ali.
Sério? Hã? Muito longo esse mapa, mas a gente vai chegar. Lógico que não, Pedro. Fica olhando. Quando você chegar naquele bonequinho, tá vendo aquele bonequinho ali? Tu vai virar pra esquerda. Depois tu vai virar pra esquerda de novo. E vai virar outro pra esquerda e termina o mapa. É tipo, mais do outro lado. Ai, não! Parei! Ai, que triste! Que triste! Tem a árvore do Minecraft aqui, pô. Tô ficando com medo. É pra cá? Não. Eu voltando no mapa. Nossa, quase caí no limbo. Relaxa, Pedro. Mano, rápido. Quem foi que fez esse mapa? Quem foi que fez esse mapa é God, hein, mano? Não, o cara ama pulo, né? Eu, Jesus. Beleza, o spawn já cheguei. Temos aqui... Mas pelo menos spawn você não precisa pisar, né? Só chegar e GG. É o bom. Vem daí, Pocão. Tá. Ai, isso daqui é difícil. Daqui que eu tenho que fazer. Tem que fazer nesse. Opa. Ai. Pula aqui. Ai, tô chegando em você, Pocão. Você vai me dar um beijinho? Ô, terminal, cara, com a camiseta florida, moleque. Mas ainda tem que virar ali, ó. Cadê o Pedrinho? Tem que fazer nesse. Ai, não! Mano, o negócio me jogou pra fora, velho. Mano, o que tem que fazer nesse azul? Só correr. Eu tinha que sair. Ai, não. Ai. Tô muito triste. Posso subir? Vou subir por aqui, ó. Ai, não, mano! Ei, boa. Ai, tô triste. O que aconteceu? Eu fui quicado. Nossa, esse é difícil. Esse é difícil, Pocão. Ah lá, eu tô conseguindo subir. Sério? É. Cruzando aí, ó. O cara tá me trolando, véi. Mano, esse é muito difícil, é muito estreito, véi. Tô ficando bravo, véi. Eu tô ficando bravo, mano. Olha aqui. Vem cá. Esse é muito estreito, cara. Tem que ser muito ninja. Olha aí. É muito estreito, cara. Nossa, vai passar, véi. Ah. Aí. Ele é muito estreito, esse cara. Como? Eu tava no verde, eu não relei. Não. Trolando. Tem que fazer nisso. Aí, o quê? Moleque. O que é isso, não? Só fui. Andar? Não dá, eu fui. Só andar, então. My name is Pocão, and I really appreciate you, Pocão. Aqui, boa. Tá acabando já? Não, tem que virar ainda pra esquerda ali, ó, tá vendo? Quero escapar do McDonald's logo. Hã? Pode ir no vermelho, não vai no vermelho. Não vai no vermelho, é no preto. Eu juro pra você que eu achava que era o vermelho, véi. Eu também, eu ia pisar no vermelho, oxi. Ainda bem que eu fui a isca, né, véi. Chegando aí, Pocão. Lá, 15 esse. É só andar? É só andar, avontes. Aí, fizeram errado aí, que é esses caras aí que fizeram esse mapa? Nossa, eu achava que ia na amarela, velho. Juro pra você, velho. Eu achava que ia ser na amarela. É, só o que faltava, né, moleque? aqui. Tá chegando, Pocão. Olha lá na frente. Pedro, eu só gosto de ver o final quando eu chego. Sério? Caraca. Nossa, até você é o God. Ai, não, caí. Caiu aonde? Nas bolinhas? Eu caí. Na parte das bolinhas? É, nas bolinhas. Olha. Ah, Pocão, os bagulho estreito não, de mentira. Novo. Bagulho estreito de novo. Eu comecei de novo, mano. É tudo isso junto? Não. Nossa. Você tá onde? Eu tô aqui no spawn verde ali, ó. Você tem que seguir isso tudo sozinho de novo. Nossa, o spawn é demorado agora. Pera. É que eu vacilei também, Nossa, tá difícil, velho. Mano, esse vermelhinho é muito difícil, cara. Agora tá estreito demais, Pock. Tá estreito Calma. Demais, velho. Calma que o pai do parkour tá chegando. Espera, vou aqui, ó. Vai, eu confio em você. Tem que ir devagar, né? Mano. Ah, moleque! Eu tô falando pra você, eu acho que eu não vou passar nesse. De verdade. Moleque. Esse é o meu mal, velho. Falou, Pedrinho! Opa, calma. Não vou passar aqui nunca mais. Agora nós temos os patinhos. Passei, Pocão, você tá feliz por mim? Tô morrendo de felicidade, é só andar? Essa daqui é só andar? Hã? Só andar? Aqui, ó. Boa, moleque.
Nossa, patinho é difícil. Nossa, hein? Isso daqui é difícil. Nossa, ele não deixou andar. Ai, não! Mano, que no último. Raiva! Errou no último? É? Não, você vai ver. Eu vou deixar você chegar pra você ter a surpresa. Tá. Vai, okay. Vai nesse. Pode ir. Não, pode pisar. Ah, entendi já. Pancada. Agora o dali, ó. O outro vai rushar pra frente, sabia? É, moleque. Que mancada. Terminamos? E aí? Termina. PC? É invisível. Mano, deve ter alguma zoeira aqui na frente. Tenho certeza, véi. Não é possível, mano. Não é possível. Cadê a zoeira, mano? Ai, tô com medo, vou roubar você primeiro, vou ficar aqui atrás. Abre o portão pra mim! Ah, moleque! Falou! Chegamos junto, vambora de helicóptero embora. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu gostei. Vou até colocar o óculos escuro aqui, ó. Tamo junto. Até depois do fim. Um forte abraço do Mano Pó. Vai, Pedrinho. Falou! Falou! Tchau.